Fala assim, ó. Oi, gente! Tô soluçando, pessoal. Ah, a gente tá combinando, filho. Olha. Agora, oficialmente. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas. Tô fazendo barulho isso aqui. Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Vou compartilhar com vocês a minha segunda-feira. Já mostrei um pouquinho pra vocês, né? Mas, basicamente, começamos a segunda-feira. Como sempre, né, filho? Tomamos nosso café juntos. Aí, Biel foi pra soneca. Depois, eu fui dar uma organizada na cozinha. Organizei o quarto também, a penteadeira. Enquanto ele dormia, eu aproveitei pra produzir alguns conteúdos lá pro Instagram. E enquanto eu produzia, ele dormia. E aí, depois que eu terminei, logo, logo, ele foi acordando. E agora estamos aqui. E eu vou compartilhando com vocês a nossa segunda-feira. Thank you.
E aí, gente, tudo bem com vocês? Essa é a hora do dia que eu aproveito aqui pra dar uma retocada na maquiagem, mais ou menos assim no meio do dia, né? Não é meio dia, mas assim, né? Depois do almoço e tal, vou dar uma retocada aqui. Normalmente só passo um pó, mas hoje a maquiagem acaba saindo mais. Vou dar uma retocada, porque aí se eu tiver que gravar alguma coisa, eu já tô pronta. Hoje, no caso, o que eu estou gravando é esse vlog. Mais tarde, provavelmente, eu vou gravar mais uns stories, mas assim, nada demais. E aí que agora o Bielzinho tá na segunda soneca do dia e eu quero aproveitar que ele tá dormindo pra cozinhar umas coisas ali. Só que eu acho que logo logo ele vai acordar. Eu acabei me enrolando aqui fazendo outras coisas. Mas enfim, vamos ver, né? Vamos ver o que, que vai ser, tentar agilizar. Mas enfim, gente, só quero dizer aqui pra vocês que eu tô muito, muito, muito feliz, porque nossa sobrinha e afilhada nasceu. A Alice, filha da Mari e do Sandro. A Mari é minha cunhada, irmã do Gabriel. Nossa, gente, eu tô muito, muito, muito feliz. A gente tava assim, esperando ansiosamente pela chegada dela. Ela nasceu no sábado. E, nossa, tá todo mundo assim, paparicando, né? E aí, que eu não sei, eu imagino que hoje de tardezinha a gente deve ir lá visitar ela, ver ela. A gente já viu ela, né? Mas provavelmente hoje à tarde a gente deve ir lá, coisa rápida mesmo. E aí, eu queria aproveitar pra levar alguma coisa, sabe? Alguma comidinha e tal. Que, inclusive, isso tem a ver com algumas dicas que eu quero dar pra vocês em relação a puerpério. Porque o que que acontece, né? Agora sim, acompanhando de perto a Mari, que acabou de ganhar neném, eu tenho lembrado várias coisas de quando o Biel nasceu, sabe? Coisas que às vezes eu nem compartilhei assim com vocês, justamente por estar vivendo aquela fase, né, do puerpério, que é uma fase muito intensa, recém-nascido, muitas coisas novas. Aí vendo assim, né, ela, vendo a Alice, vendo a neném, eu fico assim relembrando coisas, né, de quando o Bielzinho nasceu. Então, durante esse vídeo aqui, no meio desse vlog, eu quero ir dando algumas dicas pra vocês. Dicas pro puerpério ser mais leve. Tanto o seu puerpério, caso você aí esteja passando por essa fase, ou ainda vai passar, quanto o puerpério de uma amiga, de uma cunhada, prima, irmã, enfim, né? Como você pode ajudá-la a ter um puerpério mais leve. Então, a ideia é isso. Eu até anotei aqui, ó, 5 dicas, tanto pro seu puerpério, quanto pro puerpério de uma amiga, irmã, enfim. No decorrer aí do vídeo, eu vou falando com vocês. Já vou começar, então, enquanto eu tô aqui retocando a maquiagem, já vou começar falando algumas dessas dicas. Vamos começar pelas dicas para o seu puerpério, né? E aqui eu vou tirar como base a minha experiência, né? Óbvio, coisas que eu vivi, que eu passei e que a partir disso eu vou dar essas dicas aqui pra vocês. Todas as dicas, né? Quanto pro meu, quanto pro de uma amiga, eu vou dar baseada em coisas que eu vivi, coisas que eu aprendi e que realmente fazem a diferença, sabe? Então, pro seu puerpério, uma coisa que pode ajudar, primeiro, é você se preparar antes. Tanto fisicamente, né? O que você puder preparar no ambiente, quanto internamente. Então, fisicamente, o que você pode fazer? Deixa a casa já organizada, né? Já deixa... Tem aquilo, né? A mulher, quando tá grávida, o povo fala que quando tá perto do neném nascer, ela quer organizar a casa. Isso é verdade. O meu foi um pouco atípico, né? Quem assistiu o relato de parto viu como foram os últimos dias e como foi o nascimento do Bielzinho. Foi, assim, tudo muito diferente do que a gente imaginava, mas até antes, assim, né? Antes de estar na reta final da gravidez, eu já tava, assim, meio que organizando, sabe? Gostava de organizar as coisas. Se preparar antes, né? O ambiente. Uma coisa que eu não fiz, mas que eu sei que tem muita mãe que faz e que ajuda, é cozinhar e congelar. Muita gente faz isso. Na época eu ainda não tinha esse costume, né, de cozinhar e congelar. Foi só quando ele nasceu. E fica aí uma dica, né, também pro puerpério, né? Isso daqui, a dica era você se preparar antes e cozinhar antes pra você comer depois, né, na época do puerpério. É uma dica. Mas no puerpério, se você tiver um tempinho livre ali ou outro, você pode cozinhar numa quantidade maior, que aí você congela e fica mais livre depois, né? Mas assim, cozinhar e congelar é uma ótima dica. Inclusive, a minha cunhada, a Mari, ela fez isso. Ela preparou alguns biscoitos, salgadinhos e congelou, sabe? Eu vi que ela fez isso. É algo, assim, que realmente eu vejo que muitas mães fazem e que ajuda. Se preparar também psicologicamente, assim, sabe? Meio que você já... Uma coisa que eu fiz e que me ajudou muito era entender, assim, ó. Ficava falando comigo mesma, né? Tipo, ó, Ana Lídia, no puerpério, os seus hormônios vão dar aquela baixada, né? Vai dar uma mudada em muita coisa. Então, pode ser que as suas emoções, os seus sentimentos fiquem meio assim, sabe? Você talvez vai ficar um pouco confusa, um pouco... né, talvez vai bater aquela tristeza, aquele desânimo, aquelas inseguranças. E eu fui me preparando antes, sabe? Sabendo que isso é comum, né? Os seus hormônios, ele tem essa mudança. Então, eu já me preparava, sabe? E isso me ajudou muito. Então, é realmente uma dica que talvez possa ajudar, né? Você já ter essa noção antes de que no puerpério você vai ter essa mudança hormonal e que se você se sentir, assim, talvez um pouco mais triste, um pouco mais desanimada, é comum, claro que, né? Se você vê que realmente está fora do que é
o comum, né, do que é aquele esperado, obviamente você deve procurar ajuda, né? Então, também não ter medo de pedir ajuda, de conversar, de falar, buscar ajuda profissional. Então, claro, se você vê que precisa, né, buscar ajuda, mas assim, entender, né, que vai ter isso e não se desesperar também quando te der aquela mudança, assim, você vê, opa, isso aqui não é o meu normal, mas assim, ainda tá dentro do que é o esperado, né, devido a essa mudança. Então, você saber que isso vai acontecer já te deixa mais tranquila, sabe, pra quando isso chegar. Eu sabia, né, que ia ter essa mudança, então saber disso já me deixava mais tranquila. Então essa é a dica, sabe? Tem coisas que só da gente saber, a gente já fica mais tranquila quando a coisa chega, sabe? A segunda dica pro seu puerpério é que você se permita descansar. Eu sei que muita gente fala isso, né? Ah, você tem que descansar, não sei o que, né? E às vezes é difícil, né? Porque você tá ali com um bebê que talvez vai te demandar muito tempo, muita atenção. Mas é uma dica que não tem como não colocar aqui. E esse descanso, muitas vezes, ele vai vir através de outras atividades. Então, na hora do banho, aproveita pra, sabe, vai tomar um banho. Mesmo que seja um banho rápido, né? Porque às vezes a gente tem que estar ali pra dar... A gente tem que ser rápida pra depois dar mamar pro bebê, enfim. Então, mesmo que seja um banho rápido, aproveita pra, sabe, relaxar, respirar, aproveitar aquele banho ali quentinho. Às vezes, um momento de descanso é estar com seu esposo. E aí, dentro dessa dica, eu já digo, né, assim, não esqueçam desses momentos em casal que fazem toda a diferença. Então, pra nós, mães, é muito importante a gente estar ali com o nosso esposo. Gente, o quanto isso nos descansa, o quanto isso faz com que a gente se sinta mais a gente, né, de estar ali e poder, né, conversar com ele, descansar. Então, às vezes, né, colocou o bebê pra dormir e você e seu esposo vão dormir também, estão ali na cama, conversem, sabe, contem como foi o dia do jantar, aproveita pra conversar também. Então, esses momentos com seu marido, com seu esposo, faz toda a diferença, te ajuda muito no descanso, né, que às vezes a gente acha que o descanso é só dormir. E assim, no puerpério a gente não consegue dormir muito bem, né, porque tem um recém-nascido ali que ainda tá entendendo como que é esse mundo. E a gente também tá entendendo, né? Então, às vezes o descanso pra uma puérpera não vai ser através do sono, mas vai ser através desses outros momentos. Mas aqui também entra uma dica que é, quando o bebê dormir, aproveite para dormir também. Eu ouvi muito essa dica quando eu tava grávida e eu ouvia muita mãe também falando, ah, mas essa dica não funciona porque eu não consigo dormir quando o bebê dorme. Gente, eu conseguia. Eu realmente, assim, eu esquecia do mundo, sabe? Eu falava, não, o bebê dormiu, agora eu vou dormir também. E uma coisa que me ajudou, inclusive, foi isso aqui, ó, babá eletrônica. Porque às vezes a mãe fica lá, né? Ah, o bebê dorme. E a mãe fica, será que tá tudo bem? Será que tá respirando? Será que tá... Gente, eu ficava com a babá eletrônica e eu conseguia ver se o bebê tava dormindo mesmo, se tava respirando, se tava tudo bem. Então, uma dica dentro dessa dica pra mãe conseguir descansar, descansar a cabeça, né? Ficar ali sabendo que tá tudo bem, é talvez ter uma babá eletrônica. Isso me ajudou muito, porque você sabe lá que o bebê tá dormindo, que tá tudo bem, e aí você consegue descansar também. Então, aproveita, né, pra tirar, às vezes, pequenos cochilos na hora que o bebê estiver fazendo uma soneca. Enfim, isso também eu fiz e fez toda a diferença. E agora, aproveitando que o Biel está dormindo, e como eu não sou mais uma puérpera, eu não vou dormir, porque eu estou descansada. Então eu vou aproveitar a soneca dele pra ir ali na cozinha e preparar algumas coisas. Eu acho que ele vai acordar daqui a pouco, mas vou aproveitar o tempo que eu ainda tenho. E também, se ele acordar, eu deixo ele lá no tapetinho, brincando e tal. Mas enfim, vou aproveitar que ele ainda está dormindo e vou lá cozinhar algumas coisas. Bora!
Água. Ei. Água. Gente, fiz uma torta de frango. Ó, quem tá chegando? Ó, papai. Agora só quem sabe do pai. Gente, fiz uma torta de frango e agora estou fazendo uma banoff de travessa, porque é mais prático. Oi? Aí eu vou deixar a receita pra vocês na descrição. Mas eu fui fazendo aqui esse nenê querendo mexer em tudo. Aí como eu falei, gente, eu vou deixar a receita na descrição, porque eu não consegui mostrar. Na verdade, o intuito do vídeo não era nem mostrar a receita, né? Era só conversando aqui com vocês. E agora vamos seguir com as dicas que eu falei, né? Para ter um puerpério mais leve. Então, só pra encerrar a dica anterior, né? De você descansar e tudo mais. Além daquilo que eu falei, às vezes uma forma também de você descansar, né? Mesmo que você talvez não consiga dormir, o que você queria dormir e tudo mais. É você aproveitar muito o seu neném, sabe? Cheirar, beijar, abraçar. Aproveitar, porque às vezes, dando esse carinho, você já dá uma relaxada, sabe? Então, aproveitar pra cheirar muito o seu recém-nascido, porque é muito gostoso. Essa fase, assim, deles bem pequenininhos é bom demais. A terceira dica, eu vou tentar ser breve aqui nas diquinhas, né? Porque a ideia era ser dicas mais aquela coisa assim, bate-bola, mas eu tô me estendendo. Vamos lá. A terceira dica é você pedir ajuda se for necessário, né? Eu sei que às vezes a gente quer conseguir dar conta de tudo, quer cuidar de tudo, né? Ai, quer cuidar do nosso filho, quer cuidar da casa, né? Só que nem sempre a gente vai dar conta de tudo. Então, se você vê que tá precisando, né? Buscar uma ajuda. Talvez, tanto, sei lá, contratar uma pessoa pra te ajudar, né? Com os cuidados com a casa, que é o que eu costumo ter aqui sempre, né, e que me ajuda bastante, quanto você às vezes pedir ajuda, né, de uma pessoa próxima, uma mãe, uma amiga, irmã, se você vê que realmente as coisas estão difíceis, você não ter receio, né, de pedir essa ajuda, porque realmente às vezes a gente não consegue tudo sozinho. Também se permitir ser ajudada, né, às vezes a pessoa tá ali querendo te ajudar, te dar esse apoio, e você fica com aquele receio, né, de ai, quero fazer tudo, não sei o quê, mas às vezes se a pessoa tá ali, né, à disposição, querendo te dar uma ajuda, você ter também essa humildade pra entender que nem sempre a gente vai dar conta de tudo sozinha. Claro que não é você passar uma responsabilidade que é sua pros outros, né? Porque, afinal, é algo que é cabe a você, né? É uma responsabilidade sua. Ter o cuidado ali com seu filho, né? É uma responsabilidade da sua família, né? No caso, que eu quero dizer você, o seu esposo, enfim. Mas tem coisas que, às vezes, a gente vai realmente precisar de uma ajuda de fora, né? Nossa, como a minha mãe me ajudou, minha sogra, irmã, cunhadas, enfim. Então, nesse começo, realmente, a gente vai precisar de um apoio, às vezes, né? Então não ter esse receio e saber ter humildade, né, pra aceitar essas ajudas. A quarta dica é você aproveitar as visitas. Quando a gente ganha neném, todo mundo quer visitar, quer ver e tudo mais. Mas um dos primeiros pontos, assim, pra você conseguir aproveitar também as visitas é você, se for necessário, você estabelecer alguns limites, né? Às vezes você vai estar muito cansada, né? Ou realmente você vai preferir receber visitas depois. Então, falar, né? Deixar as pessoas avisadas quanto a isso pra que não aconteça nenhum incômodo ali, nem pra você, nem pras pessoas. E se caso você for receber visitas, aproveitar esses momentos, né? Aproveitar que tem uma pessoa ali, às vezes, com o bebê no colo, pra você fazer algo que você quer fazer, talvez fazer a sua refeição, tomar um banho, trocar de roupa. Às vezes, dependendo da pessoa, você pode pedir pra ela te ajudar com alguma coisa ali em relação ao cuidar do bebê, enfim. Então, aproveitar, né, também esses momentos. E a quinta dica pra você, e daqui a pouco eu vou dar as outras dicas, né, pra você ajudar uma amiga, um irmão, uma pessoa conhecida, mas a última dica voltada pra você, né, de uma coisa que eu fiz. Todas essas dicas aqui são coisas que eu fiz, né, que eu acho que vão ajudar vocês. Mas nesse quinto ponto, é a questão de você se cuidar, né? Se arrumar. Eu sei que é impossível a gente ficar assim, né? Pleníssima, belíssima, nesse pós-parto. Mas você pode fazer o básico, sabe? Tomar um banho, trocar o pijama, colocar um pijama cheiroso, né? Às vezes você não vai nem conseguir colocar uma roupa, mas já coloca um pijama limpo, um pijama cheiroso, passa um perfume, protetor solar, enfim. Pentear o cabelo, fazer um penteado, sabe? Fazer coisas básicas já vão ajudar bastante. Então, lembrar de você, né? Sempre que possível, né? Sobrou ali um tempinho, tira esse tempinho
também pra se cuidar, pra se arrumar, pra estar ali minimamente em ordem, porque isso vai te dar mais força pra encarar ali o restante do dia, pra cuidar do seu bebê. Isso vai também elevar a sua autoestima, né? Como eu sempre falo, isso é muito bom. Fala água. Água. Fala água. Gente, fiz as tortas. Aparentemente ficaram boas. Ah, detalhe, a banoffee a gente fez, né, de travessa e tudo. Ficou bem bonita, como vocês viram aí nas cenas finais. Só que assim, acabou que até chegar lá, aconteceram alguns imprevistos. Eu tipo, como o fundo dela ainda tava meio quente, por causa da massa com a bolacha que vai pro forno, eu tipo amarrei um... Eu coloquei um papel filme, né, por cima, e amarrei um pano de prato, assim. Tipo quando faz com marmita, sabe? A gente não pensou, sabe, na hora de pegar as duas travessas, né, o tabuleiro e essa travessa. Daí a gente colocou a travessa de vidro embaixo do tabuleiro, né, e o Gabriel foi levar. E aí o nó do pano de prato, tipo... Ai, gente, é difícil explicar em vídeo, né? Enfim, o nó do pano de prato amassou a torta. Mas pelo menos tava com papel filme, então só amassou mesmo. Depois é só ajeitar lá o chantilly, sabe? Enfim, mas gostosa, eu imagino que tenha ficado. Porque banoffee não tem erro, é muito fácil, né? Como eu falei, vou deixar a receita de tudo aí pra vocês. E agora, seguindo com as dicas, como eu falei, vou tentar ser bem prática aqui, né? Tem outros vídeos aqui do canal também que eu já falei mais sobre o puerpério. Acho que da série Autoestima, eu também vou deixar o link aí pra vocês. Tem outro vídeo também de aprendizados da maternidade. Acho que quando o Biel tava com um mês, eu fiz esse vídeo. Mas só uma dica extra, porque eu falei que ia ser 5 dicas pro seu puerpério e 5 dicas pra você ajudar uma amiga no puerpério, né? Mas vão ser 6 pro seu, tá? Porque eu lembrei de uma coisa, que é a seguinte, né? Uma dica, uma coisa que você não pode se esquecer. A sua vida agora vai mudar. Isso foi algo que eu tive que aprender e entender muito. E até hoje eu tenho que entender, sabe? Todos os dias eu tenho que lembrar disso. Que a minha vida agora é diferente, né? Eu não tenho mais a mesma rotina, o ritmo é diferente, né? Tem o Bielzinho que depende dos meus cuidados. Enfim, a nossa família cresceu, né? Com o Bielzinho. Então, assim, são realidades diferentes. A minha rotina sempre tá mudando. Gente, desde que ele nasceu, a minha rotina muda, porque o bebê ele vai crescendo, né, aí vai diminuindo as sonecas, vai mudando o jeito que dorme, né, às vezes diminui a soneca, mas a soneca fica mais longa, enfim, várias mudanças, aí depois ele começa a comer, e aí muda de novo a rotina, enfim, são muitas mudanças, então a minha rotina tá sempre mudando, então uma coisa que eu tenho que aprender, né, que essa nisso se resume, a sexta dica, o imprevisível, que é o previsível, sabe, a partir de agora, a vida vai ser assim, né, cheia de imprevistos, mas é só a vida acontecendo, né, lembra daquilo que eu falo pra vocês, é só a vida acontecendo, não enxerga os imprevistos, as coisinhas que vão acontecendo como problemas, e sim como a vida acontecendo, né? Um bebê, ele realmente é assim, né? Às vezes você vai montar a rotina, vai colocar ordem nas coisas, mas imprevistos vão acontecer, nem sempre ele vai conseguir seguir aquilo que você definiu, né? Então, assim, acontece, a sua vida agora vai mudar, esteja sempre disposta e aberta a essas mudanças, a ser um pouco mais flexível com algumas coisas, porque a gente tem que estar sempre em constante mudança, mas isso é bom, porque eu te garanto,
garanto que com a chegada desse bebê, a sua vida vai mudar pra melhor. Tanto pelo amor, né, que é inexplicável. Realmente a maternidade, assim, é algo que nos muda, que dilata o nosso coração. Tem essa capacidade, né, de dilatar o nosso coração. Mas também de nos fazer amadurecer, né? Porque são coisinhas ali que não estão no nosso controle e que a gente tem que aprender a lidar da melhor forma possível. Então agora, diquinhas rápidas e práticas pra você ajudar uma amiga, um irmão, uma cunhada, uma mãe aí que você conhece que tá passando pelo puerpério, que vai passar. Primeira dica, que tem a ver com isso que eu falei. Eu que falei pra vocês que a gente ia levar essa torta. Eu não sei nem se eu falei, hein? Agora que eu tô aqui pensando. Enfim, essa torta que eu fiz, né? Essas duas tortas que eu fiz, foi pra gente levar lá pra casa da Mari, né? Pra Mari e pro Sandro. Por que que eu decidi fazer isso? Porque na semana que o Biel nasceu, uma amiga fez isso. Ela e o marido dela trouxeram aqui pra gente uma lasanha, tipo, prontinha. Era só assar ou congelar, né? Se a gente quisesse comer na hora, era só assar ou congelar. Eu lembro que a gente congelou e aí, num dia, assim, que tava cansativo, aquele dia corrido, a gente foi e assou depois essa lasanha. E além da lasanha, eles trouxeram uma banoffee. E eu nunca esqueço, sério, isso foi tão legal, assim, foi algo que nos ajudou tanto, né? Porque tudo que a gente quer com um bebê recém-nascido é uma comidinha, assim, prontinha, sabe? Então, nossa, assim, foi maravilhoso. Eu não esqueço, gente, deles trazendo essa lasanha e essa banoffee. Realmente foi muito bom, assim, e eu fiquei pensando nisso, né? Eu lembrei disso agora que a Mari tá passando por essa fase. Eu falei, vamos preparar alguma coisa pra levar pra eles. Porque realmente, assim, é um cuidado que, nossa, é maravilhoso. Então, se você tem uma amiga que tá passando por isso, tem esse cuidado, sabe? Prepara uma comidinha. É, uma comidinha que você sabe que a pessoa gosta, né? Que a família ali, né? Que a mãe, que o pai gostam, né? Que ela pode comer naquele momento. E se você não conseguir cozinhar, se você não conseguir fazer você mesma, compra pelo menos alguma coisa, né? Hoje, eu confesso pra vocês que eu ia era encomendar, né? Eu ia encomendar uma torta de frango e uma banoffee. Só que a pessoa que eu costumo encomendar, ela não conseguia me entregar hoje. E eu queria lá levar hoje. Então eu falei, quer saber? Vou fazer. É até bom que eu já tô gravando vlog, eu já aproveito pra registrar tudo no vlog. Então foi isso, né? A segunda dica é você se lembrar que a mãe também pode ser presenteada. Sempre que o bebê nasce, a gente pensa, né, em comprar um roupinho pro bebê, um sapatinho, um item de higiene, o que é maravilhoso, né, é bom também. Mas é legal você lembrar que a mãe também pode ganhar algum presente. Nessa fase, nós mães, a gente precisa de várias coisas, né? Então, às vezes, sei lá, uma pantufa, um roupão, um pijama novo, um sutiã amamentação que dê, né, pra amamentar, uma blusa que dê pra amamentar. Sei lá, tem várias coisinhas, tem coisas até mais em conta, tipo, sei lá, aqueles protetores de seios, tem uns que são descartáveis, tem uns que são reutilizáveis. Enfim, tem várias coisas, um creme de pele, enfim, coisas que podem ajudar a mãe nessa fase e que é legal, sabe, você presentear. Então, essa é uma dica. A terceira dica é, assim, é tão óbvia, mas o óbvio precisa ser dito, né? É que se você for visitar, sempre perguntar antes, né? Perguntar se a pessoa já está recebendo visitas, né? Na verdade, é melhor você perguntar assim, quando vocês vão começar a receber visitas? Porque às vezes a pessoa fala, não, a gente já tá recebendo, ou então, não, a gente prefere semana que vem, daqui um mês, daqui 3 dias, sei lá, né? Porque, assim, tem gente que gosta de receber visita logo no hospital, tem mãe que se sente muito mais feliz tendo aquela visita ali já, logo de cara. Mas tem pessoas que preferem esperar um mês, 2, 3 dias, uma semana, enfim. Então, sempre, óbvio, sempre você perguntar antes. Quando você for visitar, que seja uma visita breve, né? A gente sempre tá cansada nessa fase. E é claro que é maravilhoso receber visita, receber esse carinho. Mas, ainda assim, pode ser cansativo, né, pra mãe. Então, tentar ser o mais breve possível. A quarta diquinha é você oferecer ajuda, né? Se você tá ali, você também oferecer ajuda. Ah, você quer ajuda pra trocar o bebê, pra arrumar alguma coisa, pra, sei lá, esquentar uma comida. Quer que eu fico com o bebê enquanto você toma banho, sabe? Ter ali essa noção de que você pode servir. Inclusive, esse vídeo é muito relacionado com a autoestima. Não só a autoestima de uma mãe, mas a autoestima de, né, qualquer pessoa aí que conheça uma mãe. Porque eu sempre falo que quando a gente serve aos outros, a nossa autoestima se eleva, porque a gente tá buscando uma coisa que é estimável, né? E a gente só estima aquilo que é estimável. A gente só vai ter autoestima se a gente faz coisas estimáveis, se a gente busca coisas estimáveis pra nossa vida. Servir aos outros, ajudar os outros, sem esperar nada em troca, sabe? Sem esperar mesmo. Isso vai fazer com que a gente se sinta mais capaz, com que a gente se sinta mais útil. Isso eleva a nossa autoestima. Então, se você faz isso por alguém, independentemente de ser mãe, né? Eu tô aqui falando mais voltado pro puerpério, mas você pode fazer isso pra qualquer pessoa que você vê que às vezes tá precisando de algum cuidado. Então, isso vai te ajudar a elevar a sua autoestima e com certeza elevar a autoestima da pessoa. Uma mãe, quando tá nessa fase, né, do puerpério, todos esses cuidados, tudo isso que eu falei aqui, ajudam a elevar a autoestima. Tanto as dicas que eu dei antes, quanto as que eu tô dando agora. E a quinta dica é, se você já for mãe e já tiver, né, alguma experiência, assim, com o bebê, às vezes você não é mãe, mas é enfermeira, enfim,
enfim, se você tem alguma experiência, você falar, né, pra essa mãe ali de um recém-nascido, principalmente se for mãe de primeira viagem, você se coloca à disposição, né, falar se você precisar de ajuda, sei lá, com amamentação, com sono do bebê, com dicas pra hora do banho, dicas pra trocar fralda, enfim. Às vezes a pessoa tá ali com alguma dificuldade e quer perguntar algo, quer tirar uma dúvida, ouvir um conselho, então você se coloca à disposição, né, fala, ó, eu tô aqui, caso você quiser me perguntar alguma coisa, me chama lá no WhatsApp ou me liga, se coloca à disposição e não dê pitaco onde você não foi chamada. Se a pessoa não te perguntou, também não precisa ficar ali, ai, você não faz assim, por que você não faz assim? Isso é muito chato, né? Cada pessoa ali tem o seu jeito, tem a sua forma de lidar, cada família tem a sua rotina, então você também não vai ficar, né, falando sem a pessoa ter te perguntado. Então você vai se colocar à disposição, mas se a pessoa também não perguntar, obviamente você não vai ficar dando pitaco, né? Este vlog, gente, foi assim, né, um pouco de tudo, um pouco da nossa rotina, um pouco de Ana na cozinha. Agora, o Gabriel está na cozinha, ele tá preparando ali a janta, e eu já vou encerrando, porque eu já vou, né, aproveitando pra ir descansando também. Não sou puérpera, mas toda mãe, toda pessoa tem que descansar no final do dia. Faz bem, né, chegar assim no finalzinho do dia, né, na verdade, eu ia falar finzinho de tarde, mas na verdade já são 7h40, já tá à noite. É sempre bom a gente já ir relaxando, ó, já tô aqui com as luzes amareladas, então a gente vai jantar, daqui a pouco eu vou tomar meu banho e já me preparar para dormir. E esse vlog vai chegando ao fim. Quero agradecer vocês pelo carinho de sempre e me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje e o que vocês querem ver nos próximos. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!